Tá ritmado esse tambor, ritme. Tá ritmado esse tambor. Ao revés, tá ritmado esse tambor. Tá ritmado esse tambor. Ah, atrás do gel, não, certinho. Olha, eu vou pro hotel, todos 70 reais. Vou de bizinha ou de cinquentinha. Atrás da garupa tem uma puta lá atrás. Hoje eu vou pro hotel, todos 70 reais. Vou de bizinha ou de cinquentinha. Atrás da garupa tem uma puta lá atrás. Vem com a tchequinha, molhadinha, molhadinha. E vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha. Vem em cima da pica. Vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha, vem xerequinha. Por cima da pica. Vem, vem, vem. Hack, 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 hack. Easy TikTok, TikTok, easy TikTok. Parou, ao revés. Tá ritmado esse tambor. Tá ritmado esse tambor, esse tambor, esse tambor.